ação, esse apoio que a Angra se tem. Quando o rei chegar a hora, basta o exame ser em capaz, para ter lá na frente da gente. Angra estou, nem estou bem lento. Me diz, vai ter a gente, e essa é a oferta sua. Just make them while y'all follow me. Just-